Fala, galerinha, boa tarde. Ismael Carreta Saraiva. Galera, vamos dar continuidade aqui. Eu quero demonstrar para vocês hoje mais um processo, mais uma etapa de produção da nossa carreta plataforma. Na semana passada, a gente mostrou para vocês a espinha dorsal dessa carreta plataforma, carreta de 5 metros. A gente precisou colocar esse tubo aqui para evitar ela ficar com a área. Ela tem uma área muito extensa em balanço, enfim, para ela ficar mais. Com menos balanço, a gente colocou esse tubo, essa espinha dorsal, para a estrutura dela ficar o mais firme possível. Beleza? Galerinha, hoje eu quero mostrar para vocês uma parte do processo de produção muito interessante, que é o cambão de tração com regulagem de altura. A você, meu amigo, que é entusiasta da área, até quem não é mesmo, você já deve ter visto na rua. Por exemplo, eu coloquei aqui um carro, o i30, por exemplo. Não sei se dá para pegar aí na câmera direitinho, mas, gente, esse carro aqui que a gente escolheu, o i30, por que que a gente escolheu? Porque ele já é um carro naturalmente baixo, a placa dele fica na extremidade mais baixa do para-choque, obrigando assim o fabricante do engate fazer o engate de maneira que não prejudica o engate. Ele tem que ficar abaixo da placa para não prejudicar a visibilidade dela, certo? Então, o i30, naturalmente, ele já é mais baixo, a placa dele é na extremidade inferior do para-choque, portanto, o engate vai ficar muito mais baixo. O que que acontece com o i30 na maioria das vezes quando você vê o i30 puxando uma carretinha? Por exemplo, serve para o i30, serve para o Fiat Uno e outros carros dessa natureza. Mas eu peguei esse porque esse é o mais baixo que me veio à mente. Normalmente você vê um i30 tracionando uma carretinha desse jeito, ó. A parte ela faz ela feita é acoplada aqui no engate, a parte traseira da carretinha mais alta. Pessoal, é feio, é desagradável até aos olhos. Você vê um conjunto de carreta mais um conjunto de carreta mais carro trafegando dessa maneira, certo? Outro exemplo aqui que a gente pegou foi o da Dodge Ram, por exemplo, uma Dodge Ram ou uma F-250, que são é uma caminhonete, é um veículo bem alto. Normalmente você vê uma carretinha sendo tracionada por uma F-250 ou uma Dodge Ram, mais ou menos nesse estilo aqui, ó, a parte traseira lá embaixo, a parte da frente lá em cima. Enfim, visualmente não fica agradável, não é legal, prejudica a estabilidade do conjunto veículo rebocador mais o reboque. Enfim, não é legal. O correto mesmo, galera, é isso aqui, ó. É o conjunto o conjunto reboque mais o veículo rebocador está no mesmo nível de alinhamento. E como é que a gente consegue fazer isso, pessoal? Exatamente com o cambão de tração com regulagem de altura. Como é que é esse cambão, galera? Vou mostrar para vocês na prática. A gente já fez a soldagem dele. Vou mostrar para vocês na prática. Tá aí a nossa carreta plataforma, tá ficando bacana. Logo, logo a gente vai finalizá-la. Galera, o cambão de tração com regulagem de altura é exatamente essa peça aqui, ó. O que que a gente faz? Nessa posição aqui, pessoal, ele está posicionado, por exemplo, para um i30 tracionar ou um Fiat Uno, e a carreta e o carro vai manter o nivelamento perfeito. Se eu for tracionar, por exemplo, na Dodge Ram, no F-250, ele vai para regulagem máxima. Isso aqui a gente desparafusa, sobe a munheca toda até o limite. Aí você pode tracionar numa F-250, numa Ford Ranger, numa Hilux, numa Dodge Ram, que o nivelamento ele vai continuar perfeito com o veículo rebocador. Beleza, galera? Ah, eu não tenho nem um i30 e nem tenho uma Dodge Ram. Eu vou tracionar no Astra. Você puxa mais um, vai ficar mais ou menos aqui assim, pelo meio. Enfim, galera, é perfeito para você manter aquele conjunto carro mais carretinha perfeito. Um conjunto lindo de se ver ao rodar. Beleza, galera? Então é isso. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês fazendo a fixação dos jumelos, né, na mola, e vou mostrar para vocês como é que se posiciona de maneira correta os jumelos nas molas. Beleza? Valeu, galera. Forte abraço.